Não, pai, Stumble Guys, esse jogo. E eu queria saber se você podia gemar minha conta outra vez. Gemar de novo? Nossa. Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou o Marquinho, o menino pobre. Se vocês gostam que participam do vídeo do Riquinho, deixe muito like e inscreva no canal, beleza? Que daí ele vai me convidar mais vezes para participar do vídeo dele. Tchau, galera! Pai, cheguei! Estou vendo, filho. Tem uma coisa muito importante para falar com o senhor. Ih, filho, o que houve? Você brigou na escola? Não. Você foi expulso? Não. Ufa! Então, vou sentar aqui. Uma coisa pior, pai. Coisa pior que isso? É sobre o Stumble Guys. Sobre o Stumble Guys? Ué, o que foi? Eu queria que o senhor gemasse a minha conta. Eu varro a casa, lavo a louça toda semana, eu compro pão todo dia. Sério, filho? Ó, eu posso fazer uma gemada pra você. Sério? Eu posso fazer pra você uma gemada com ovo. Eu estava esperando pra você pra comer. Não, pai, não é isso. Não é essa gemada? Não. Ih, ferrou. Não, pai, Stumble Guys, esse jogo. Mas, Marquinho, o Riquinho uma vez gemou a sua conta. É, pai, só que eu perdi a minha conta recentemente. Você perdeu. E daí agora eu tô com zero coroas e meu novo nome é Marquinhos PST. E agora? Eu lamento, eu não tenho dinheiro pra comprar skin pra você, desculpa. Ah. Pai! Oi. Eu tenho uma ideia. Qual, filho? E se eu pedisse pro Riquinho gemar minha conta de novo? Nas mensagens lá. Será? Acho que ele aceitaria, hein? Tenta. O não, tu já tem. É, só precisa do sim. Tá. Vou mandar um áudio no WhatsApp, Riquinho. Oi, Riquinho. Tudo bem, meu amigo? Eu vou direto ao assunto, tá? Você lembra daquela conta do Stumble Guys lá? Minha conta que você gemou? Então, meu amigo, tinha ficado muito feliz naquele momento. Mas acabei perdendo a minha conta. E eu queria saber se você podia gemar minha conta outra vez. Salve, galera! Tudo bem com vocês? Sou Pia Start. E, pessoal, hoje eu irei gravar um vídeo de Stumble Guys aqui no meu canal Pia Start Games. Pera aí, pessoal. Recebi uma mensagem aqui no WhatsApp. Acho que é minha mãe mandando alguma coisa. Ela saiu aqui agora. Ué? Marquinhos? Por que o Marquinhos mandou um áudio aqui? Tá bom, né? Oi, Riquinho. Tudo bem, meu amigo? Eu vou direto ao assunto, tá? Você lembra daquela conta do Stumble Guys lá? Minha conta que você gemou? Então, meu amigo, eu tinha ficado muito feliz naquele momento. Mas acabei perdendo a minha conta. E eu queria saber se você podia gemar minha conta outra vez. Porque eu lembro aquele vídeo lá que você falou que ia gemar a conta dos inscritos. E eu já tô inscrito no seu canal há muito tempo. E eu queria saber se você pode gemar ela de novo, tá? E eu vou ficar aqui esperando um maior tempo pra ver se você fala sim ou não. Galera, eu vou gemar a conta dele, mas antes, claro que não pode faltar aquela trollagem, né? Vou mandar um áudio assim, ó. Gemar de novo? Gemar de novo? Vamos ver o que ele vai mandar agora. Ele mandou mensagem! Uau! Gemar de novo? Tem que mandar outra mensagem pra ele. É, Riquinho, eu tô sendo meio abusado mesmo. Então tá bom. Desculpa aí. Tchau. Galera, ele mandou uma mensagem. Vamos ouvir. É, Riquinho, eu tô sendo meio abusado mesmo. Então tá bom. Desculpa aí. Tchau. Ai, coitado dele. Vou mandar um áudio pra ele. Tá bom, eu gemo. Manda seu logo aí, Marquinhos. Ele mandou uma mensagem. Tá bom, eu gemo. Manda seu logo aí, Marquinhos. Sério? Meu Deus. Eu tenho que agora mandar o logo pra ele. Meu Deus, Riquinho, eu tô muito feliz. Ó, meu logo é esse aqui, ó. Uau! E a senha é essa aqui. Uau!
Tchau, Riquinho. Tô muito feliz. Ó, pessoal, acho que agora ele vai mandar o login. Claro, né, esperto. Tá bom, já mandou o login. Vou tentar entrar na conta dele aqui agora. Então, pessoal, vamos trocar o tipo de vídeo que era ser jogando Sambogás normal, né? E o vídeo vai ser gemando a conta do Marquinhos. E olha aqui, galera. Marquinhos PST, ainda é do meu clã. E, galera, antes de a gente tentar gemar a conta dele, claro que a gente vai ter que tentar dar uma coroinha pra ele, né? Tá vendo? Ser uma coroa pra ele. Mas antes de a gente jogar essa partida, vamos ver se ele tem uma skin aqui. É, galera, nadinha, olha isso. A skin da Mr. Stumble e o Mr. Stumble. Coitado, né, galera? Tá, então, antes eu vou trocar a DPI aqui, galera. Porque eu jogo uma DPI de 8 mil. Não, 9 mil, melhor. 9.550. Prontinho. E agora, bora jogar nessa partida, galera. Galera, vamos para a nossa primeira partida. E o mapa é Bot Bash. Eu sou muito ruim nesse mapa, mano. Meu Deus. Mas vamos lá, né? A nossa sorte é que o Marquinhos tem zero coroas, então só tem bot aqui na partida. Mas a gente não tem nenhum emote, né, mano? Mas vamos lá, vou tentar fazer uma melhor nessa partida aqui. Já morreram dois. Como é que os bots estão sobrevivendo tanto tempo, né, mano? Olha isso, morreram seis, era pra morrer uns 15 já aqui. Estão fazendo a limpa os bichos, né, mano? Nossa, olha como é difícil, é um mapa complicado. Porque o bicho vai pro lado, depois já troca pro outro, é tudo estranho, vai passando. Primeiro mapa foi. Cara, tem até o King da Barbie ali, galera. Pena que ele morreu. Venceu uma conquista já. Achei que era uma mensagem do Marquinhos já de novo, galera. Super slide, mano. Eu vou tentar não encostar na água, beleza? Será que o Marquinhos, primeira partida aqui na conta nova dele, super slide, já tem um... Ai, caí já. Eu não vou brincar, galera. Acho que melhor não, mano. Porque os bots estão começando a ficar bom, mano. Não, eu vou passar aqui agora. Passo. Mas não posso brincar de não encostar na água, né, mano? Vou tentar só aqui no comecinho, naquelas outras partes lá que é complicadinha. Não vou, não. Aqui não é complicado, não. Ó! Olha, galera. Ai, caiu. Ah, eu ia fazer aquela burla. Nossa, mas tá muito diferente jogar aqui na conta dele, galera. Tá estranho, mano. Não tá indo as burlas certas. Olha isso. Tudo travado. Uhul. Pô, é muito legal zoar aqui, galera. Olha, tu fica aqui pulando. Pena que perto de velocidade tem chance de cair, né? Mas... Meu Deus, cara. Demora demais, mano. Só passaram três? Meu Deus, já era pra ter passado uns 8. Tá, vou passar aqui, ó. Foi, qualificado. Nossa, faltava só um, galera. Não vou brincar mais, velho. Mentira, block dash. Bora lá então, galera. Não vou brincar, não vou fazer nada. Né? Problema, galera, estamos sem emote, né, mano? Deixa eu ter, pra ter um bagulho mais da hora. Ô, oh, primeira varadinha. Varamos, galera. Uhul. Varar de novo, hein. Não, vou fazer aquela burla lá que eu gosto de fazer. É, não considero isso como uma burla, mas... Acho que foi eu que inventei isso aqui. Ai, não varei, mano. Oi. Varar de novo. Ai, não foi. Perfeito. Não foi. Ó, o cara me ajudou ali. Eita, já não pode brincar, galera, que é perigoso, né? Nossa. Ah, coitado dos carinha, mano. Perfeito! Conseguimos, galera! Primeira coroa na conta do Marquinhos, ó. Marquinho PST. Coroinha dele aqui, bonequinho pulando. Então é isso, galera. Primeira coroinha na conta dele. Agora bora gemar, né, mano? Ó, foi campeão, ó. Duas missõezinhas aqui com títulos, né, conquistas. Vamos ver o que ele conseguiu aqui no passe. Ai, coitado, galera. Conseguiu só 50 superfície. Tá, então vamos começar gemando na conta dele. Vamos ver o que a gente começa comprando aqui, ó. Eu tava pensando em pegar esse... Cadê? Eu tava pensando, galera, em pegar essa skin aqui, ó. Cadê do cara, o carinha aqui, ó? Essa aqui, ó. Só que o problema é que vem sem fragmentos, né? Acho que ele é do 160, então...
Vou pegar 5 mil aqui que é melhor. Na verdade, galera, vou pegar esse cara aqui, ó. Esse aqui, ó. Mano, esse aqui é top, né, galera? 87, vamos lá aí. Compra realizada. O Marquinhos já tem um soco. Já tem uma skin, né? Nossa, já conseguiu a primeira especial na conta dele, ó. E emote já vou adicionar aqui. Perfeito. O passe, galera. Vamos comprar o passe aqui também. Ó, já compramos o passe. Já conseguiu mais uma skin lendária na conta dele. E vai dar pra pegar tudo? Vai, né? Fácil. Aí, foi. Mano, e a conta dele vai ficar massa, galera. Ó, comprar todas as coisas. Conseguiu mais uma animaçãozinha ali, ó, da dancinha, do pulinho. Eu acho que o próximo emote vai ser uma rasteira, né? Rasteira de água. É, vai ser isso, eu acho. Já ganhou 12 emotes, já. Nossa, tá bem rápido completar. É até 30. 19, 20, 21. Ali já tá no 23. 25. Olha ali que stop da skin, mano. Ah, não. O próximo emote é de ficar invisível. Mano, isso aí é muito da hora, galera. E é muito roubado, velho. Olha lá. Nossa, olha que skin top, mano. Vou até adicionar ela já. Sem fichas, uma pegada. Super ficha, animação. Fragmentos, ó. A conta dele tá estourada, galera. Tá top. Stumble Tokens. Pegada de novo. Animação. Vamos ver se a gente pega uma especial pra ele. Eu acho que não vai vir uma especial, mas, né? É, veio aqui a skinzinha do Exoskeleton. Mais 50 gemas. Oi, sobrou ainda 1000, galera. Não sabia disso, que ia pegar tanto assim. Ó, eu consegui mais uns fragmentos dele. Tamo indo, hein, galera? Vou pegar, completar todo esse passe. Mais aqui um pouco. 10 fichas, emote, 50 gemas. Emote, super ficha. 10 fragmentos dela, mais 40 fragmentos agora que ficou, né? Mais 50 gemas, 50 super ficha. 100 super ficha, 50 gemas, emote, stumble tokens dela. Animação, super ficha, 50 gemas. E completamos o passe, né? Meu Deus, com 1.365, a gente ficou com muita superfície. 950? Galera, vou comprar esse pacote aqui, ó. Dessa skin pra ele. Do Ramses. Né? Porque é uma skin legal na conta dele quando ele tá começando, né? Pra quem tá começando. Vou comprar esse coelhinho aqui. Manda esse coelhinho da hora, galera. O Bunny Kind. Vou comprar mais isso aqui, ó. Cadê? Vamos ver se tem mais dinheiro pra comprar aqui, ó. Isso aqui do piratinha. Tem. Já comprou mais o pirata. E isso aqui eu não tenho essa pegada de... Da bandeira. E eu vou gerar umas épocas aqui pra ver o que a gente consegue com ele. E todas as skins que vêm aqui, por enquanto, não vai ter. Ele não vai ter nada. Ouro de Martiano. Significa Martiano laranja. Meu Deus, pediu de novo. Primeira duplicada, hein, galera. Essa skin é legal também, do samurai. Mas uma skin épica. Não, veio rara. Wizard. Agora veio uma lendária, duvida? Ó. Ah, veio rara de novo. Stumblebug. Agora veio uma épica. Aê, acertei, ó. Veio... Dr. Oddlove. Não sei traduzir direito. Vi uma lendária. Stumble King. Essa skin é legal. Do reizinho. Lendária de novo. Ai, essa é sorte. Mano, esse Martiano eu já vi 3 vezes, galera. Esse alien. Robozinho. Stumblebot MK2. Veio... Detetive. Essa skin aí sofreu pra pegar a galera na minha conta. Foi complicado, hein? Vamos ver o que a gente pode girar aqui agora.
Tá, eu vou tirar esse aqui de ficha agora. Tá 3 giros, galera. Vamos lá, será que ele tem sorte de pegar uma especial em 3 giros, mano? Vamos ver. Veio o Chili Penguin. Ai, caramba, é muito mais especialzinha, mano. Não vai vir. Lord Byron. E... nossa, você lê legal, hein? Stumblebot MK3. Agora eu vou girar isso aqui, galera. Eu acho que... ah, não, isso aqui é de fragmentos, eu acho, né? É, de fragmentos. Fragmentos é muito chato, galera, de pegar. Que é muito difícil. Vou girar esse tio Graça pra ver se ele tem sorte. Essa skin aqui eu nunca peguei nenhuma, galera. Se ele pegar uma aí, mano, querendo a minha conta, né, mãe? Por favor. Venha. Ah, não vai vir. 10 gemas. Fraco, né? Eu vou girar mais um giro raro aqui, então, pra ver se a gente pega mais skin pra ele. Mais 900. Bora lá. Veio o Pinguim. Wheezy Pinguim. Skinzinha legal também, né? O aviador. Ah, não veio. Veio o ursinho. Grizzly. Vai vir uma skin épica aí. Foram. Ah, não. Veio o Swamp Troll. Agora vem uma lendária. Não vai vir uma lendária. Wheezy Pinguim. De novo, mano. Essa skin duplica muito, galera. Que estranho. Veio 3 aliens naquela hora. Olha, já duplicou de novo. Vai vir uma lendária. Ah. Ah, gente, não tem o Dr. Neo. Épica. Veio o Sorcerer. Skin estranha, né, mano? Épica. Ah. Motoqueiro Blue Racer. Agora foi real, vai vir uma rara. Ah, veio épica, não sei como eu falo. Ah, essa skin aí, quando a gente pegou lá no pacote, lá de 450. Stumble Witch. Olha, consigo bastante skin, galera. Duplicamos só 3. Pessoal, eu gemei só um pouquinho a conta dele, ó. E deixei 725 gemas, 51 fichas, o passe completo. E essa que foi a tabela de skins, ó. Ele conseguiu 2 especiais, 4 lendárias. Ele também conseguiu 12 épicas e 11 raras. Não, e 9 raras e 2 em comum. E emote, galera, a gente conseguiu esses 2 aqui, ó. O soquinho. O invisível, né, mano? Olha esse invisível que é muito da hora, velho. Fica muito louco. Conseguimos 3 animações, um monte de coisa da hora. Pegadas, ó. Conseguimos essas aqui. Lendária também. E é isso. Continha dele tá top. E uma coroinha deixamos aí, não pode esquecer disso. E é isso, galera. Tá completa a conta dele. Pessoal, agora eu vou enviar a conta pra ele e vamos ver o que, que ele vai mandar, hein? Meu Deus, que legal! Olha essas skins. Olha isso, tem uma skin aqui. Especial. Meu Deus, que legal, cara. Tô cheio de skin de novo. E ainda mais legais, né? Vou mandar o áudio pro Riquinho. Muito obrigado, Riquinho, por tudo. Que Deus te abençoe e te dê tudo em dobro, tá bom? Muito obrigado por tudo, Riquinho. Tô muito feliz. Tchau, amigão. Pessoal, ele mandou um áudio aqui. Vamos ver a reação dele. Muito obrigado, Riquinho, por tudo. Que Deus te abençoe. E te dê tudo em dobro, tá bom? Muito obrigado por tudo, Riquinho. Tô muito feliz. Tchau, amigão. Coitado dele. Mas é isso, galera. Conseguimos, então, gemar a conta dele. Ele ficou muito feliz. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações pra não perder nenhum de novo aqui no canal, beleza? E o sininho de notificações tá bem aqui embaixo, ó. E ativa aí, valeu, tamo junto e é nóis. Até o próximo vídeo. Ah, e não esqueçam de seguir meu canal Pia de Start Games, beleza, galera? Lá tem muito vídeo top de jogo pra quem gosta mais de jogo. E é isso, valeu, tamo junto, é nóis.